pais, dos alunos, dos amigos, dos colegas ali, tá? Parabenizar todos pela iniciativa. Queria agradecer e apresentar aqui o pessoal do CEL, a Nídia, nossa professora do CEL, o Sebastião, coordenador de esporte, a Alice, vice-diretora da INEF. Gostaria de apresentar a nossa equipe, fisioterapeuta Vanessa, fotógrafa Carol, fisioterapeuta Marina, e aos nossos mestres, mestre João, e os nossos professores, Leandro, Paulo, Ronaldo, Alessandra e Jean. Hoje é o grande dia de vocês mostrarem tudo que vocês fazem, tá? Vamos fazer bonitinho, tá? Apresentação bem bacana. Olha o que tá esperando aqui, ó. Todo mundo. Uma premiação bem legal. A linha de pensamento e ajuda a desenvolver para essas pessoas habilidades sociais e oportunidades que antes elas não teriam em outros ambientes. Muitos dos alunos começaram a atividade e no final colocaram os amigos que tem dentro ou fora do Taekwondo. Colocaram as crianças autistas como amigos, síndrome de Down, então, quer dizer, a inclusão foi feita, né? Elas começaram a participar da atividade do Karate e Taekwondo, que eles têm atividade de concentração, equilíbrio, força, então a melhora para as crianças é uma melhora assim, mensurável mesmo.